Defendemos um cessar-fogo imediato, a proteção de civis e não combatentes, a preservação da infraestrutura crítica para assistência à população. Não acreditamos que o melhor caminho seja a adoção de sanções unilaterais e seletivas, contrárias ao direito internacional. Essas medidas têm prejudicado a retomada da economia e afetado os direitos humanos de populações vulneráveis, inclusive em países da própria Europa. Já a agência Associated Press apontou que Bolsonaro focou principalmente no setor econômico. O The New York Times já destacou que o presidente brasileiro fez um balanço do governo dele 12 dias antes das eleições. O jornal Clarim, da Argentina, também afirmou que o discurso de Bolsonaro teve fortes conotações de um evento de campanha. Vamos também ver esse trecho. Concluímos o projeto de transposição do Rio São Francisco, levando água para o Nordeste brasileiro. Adotamos novos marcos regulatórios, como o do saneamento básico, o das ferrovias e o do gás natural. Além disso, melhoramos o ambiente de negócios, com a Lei da Liberdade Econômica e a Lei de Startups. Apesar da crise mundial, o Brasil chega ao final de 22 com uma economia em plena recuperação. Temos emprego em alta e inflação em baixa. A economia voltou a crescer. A pobreza aumentou em todo o mundo sob o impacto da pandemia. No Brasil, ela já começou a cair de forma acentuada. É isso, a gente fez um giro aí com os principais jornais internacionais, Rafael, da fala de Bolsonaro. Daqui a pouquinho a gente fala do presidente da Colômbia, com um vídeo polêmico que o Azaf tem aí. Mas primeiro a gente comenta aí a participação do nosso presidente da República. Será que ele aproveitou a ONU para fazer palanque político? Ou não? Professor João Coelho, qual deveria ser o discurso de Bolsonaro? O que o senhor faria? O que o Lula falaria se estivesse lá? Essa ida do presidente para a Europa, principalmente por conta do velório, né, da Rainha Elizabeth, acabou se mostrando um evento também político-eleitoral. Né? Infelizmente, essa deveria ter sido uma ação de relações internacionais do governo brasileiro com relação à solidariedade à rainha e ao velório da rainha, mas acabou se tornando, sim, um evento político-eleitoral. Assim como o discurso da ONU, o Bolsonaro frisa elementos do seu governo e tenta passar a ideia de estabilidade econômica, de pujança, né? E, na verdade, na realidade concreta, isso não aconteceu, né? O Brasil demonstra sinais claros de que a inflação, infelizmente, manteve seu pico. Hoje, o governo Bolsonaro faz exatamente o que Dilma fez com a Petrobras, tenta controlar os preços artificialmente e tentando conter a inflação, né, que está galopante, porque as pessoas não estão tendo mais as condições econômicas mais de adquirir seus alimentos e assim por diante. Então, Bolsonaro utiliza o discurso da ONU para fazer campanha política eleitoral e de maneira rasteira, né, nesse ponto. Oséias Varão, a sua avaliação sobre o discurso de Bolsonaro na ONU. Antes, eu quero ler uma manchete aqui da CNN Brasil, que diz o seguinte, professor João Coelho. Lula e Dilma também defenderam seus governos na ONU em anos de reeleição. E o senhor disse que isso é uma estratégia rasteira, né? Então, devo concluir, portanto, que Lula e Dilma também foram rasteiros. O discurso do presidente Bolsonaro, na minha avaliação, eu assisti o discurso todo, foi um discurso perfeito, né? Ele falou tudo que tinha que falar, ressaltou as conquistas do seu governo, e é isso que ele tem que fazer mesmo nesse momento. Ele tem que vender, né, o peixe. Claro. Como o Lula, na época, teria que ter vendido o peixe, Dilma também. Ele fez isso, né? Eu acredito que o próprio professor João Coelho, que está criticando aqui hoje, se ele tivesse no lugar do presidente, faria a mesma coisa. Você não iria participar da ONU há poucos dias da eleição, sem falar das conquistas do seu governo. Ele está de parabéns por isso, inclusive, tem que levar essa informação. O que a gente vê, Rafael, é um certo desespero da oposição para que essas informações não cheguem à população. Então, a oposição, acho que, se não me engano, o Lula e a Tronic entraram, e a Tebet entraram com uma ação, o Rafael, para que essas informações, o discurso do presidente Bolsonaro, não chegue à população.
proibindo que o presidente divulgue esse discurso na televisão. Ou seja, querem que a população não seja informada acerca do que está acontecendo, querem censurar o presidente Bolsonaro. Então você vê aí que, na verdade, há um certo desespero da oposição para que as conquistas do governo Bolsonaro não sejam levadas à população. Um discurso da ONU, qualquer ente político não deve enaltecer o que está acontecendo no país, do ponto de vista dele, evidentemente, né? Claro que ele vai enaltecer as qualidades e as falhas, evidentemente, ele vai deixar para outras pessoas falarem. Isso não seria normal, professor? É muito diferente o discurso que foi realizado no primeiro, na primeira participação na ONU, bem no início do governo Bolsonaro e de agora, né? O Bolsonaro tenta, inclusive, inventar uma fantasia, né? De que ele é uma pessoa amena, tranquila e que não ataca, por exemplo, os direitos humanos, que não ataca as mulheres, que não ataca grupos étnicos aqui no Brasil, como indígenas, povos quilombolas e outros tipos, né? No discurso de Bolsonaro na ONU, ele fantasia que é uma pessoa que ele não é. Ele fantasia que o governo dele é extremamente benéfico para a população brasileira. O problema é que isso não se condiz com a realidade concreta. Ou seja, ele pode dizer lá o que ele quiser. A questão é que as pessoas aqui no país estão enxergando tudo o que ele fez nesses últimos 4 anos de governo. E se fosse, de fato, um governo de qualidade, certamente ele não teria nenhum problema em ser reeleito agora. Como, por exemplo, o Fernando Henrique Cardoso foi reeleito, como, por exemplo, Lula foi reeleito, e agora o Bolsonaro possivelmente não será reeleito, e não é por causa do PT e nem por causa do Lula. Ele não vai ser reeleito porque ele está sendo incompetente quanto administrador. Existe um clima de já ganhou por parte de Lula, por parte da campanha de Lula, né? As pesquisas mostram, na maioria delas, Lula na frente. Outras dão vitória de Jair Bolsonaro. No entanto, presença de rua, né? Lula tem levado pessoas às ruas. Uhum. Essa é uma verdade, as imagens mostram isso. Bolsonaro tem levado pessoas à rua. Na internet, de acordo com especialistas, empresas, né? Que trabalham com essa questão de engajamento, Bolsonaro tem mais seguidores, tem mais engajamento. A audiência do Jornal Nacional de Bolsonaro em relação a Lula foi um pouco maior, né? Houve um equilíbrio, mas foi um pouco maior. Isso tudo também não deveria ser levado em consideração, Oséias, ou não? Qual a sua visão? Rafael, nós brasileiros, principalmente nós que apoiamos o presidente Bolsonaro, estamos por entender, né, o que está acontecendo com essas pesquisas. Eu acho que a eleição vai, eu creio que vai expor no dia 2 o que está acontecendo no Brasil. Eu me lembro bem, Rafael, da Dilma Rousseff enquanto senadora, candidata ao Senado em Minas Gerais. Na última semana, o antigo Ibope, hoje IPEC, dava ela vitória com 29% de votos. E aí, quando vem as urnas, ela está com 10 pontos a menos, 19, né? E são tantos os casos dessa natureza que nós vimos na eleição passada que nos leva a ter desconfiança em relação ao que indica esses institutos de pesquisa. Eu prefiro confiar em alguns outros dados que é mais difícil de você manipular conforme os interesses. Quando você olha para as ruas, que você vê as multidões em todos os lugares que o presidente vai o apoiando, o aplaudindo, trabalhando em favor dele. Quando você vai para os seguidores nas redes sociais, você pega Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, né, TikTok. Rafael, todos os candidatos somados quase que não passam da metade dos seguidores do Bolsonaro. Então você vê que há uma população em massa acompanhando o presidente, apoiando o presidente, e esses indicadores são evidências disso. Mas eu prefiro aguardar o resultado das eleições. Eu creio, como disse agora há pouco, que esses institutos de pesquisa vão passar vergonha no dia da eleição. Professor João Coelho, todos esses detalhes devem ser levados em consideração ou Lula já tem que encomendar a faixa? Não existe ainda clima de já ganhou, porque a eleição ela é decidida apenas no último dia, ou seja, ela é decidida de fato depois de todo o trabalho de campanha que foi realizado. A questão principal aqui é que o índice de pessoas que rejeitam o Bolsonaro é muito grande. Tem um número de pessoas que rejeitam Lula
que é grande, mas do Bolsonaro é maior. E essa rejeição coloca a população dizendo que não votaria jamais num determinado candidato, ou seja, estabiliza seu voto. O que tem acontecido é que parte desse eleitorado do Bolsonaro não cresce, ficando em 31% e sem ter pontos de outros candidatos. Isso faz com que parte desse eleitorado fixo, realmente fiel a Bolsonaro, siga em todos os momentos, em outros lugares, mas não corresponde a toda a parcela da população. Hoje, quem mais vota no Lula são parcelas de classe C, D e... Que geralmente não tem acesso tem muito menos acesso à internet, tem muito menos condições de locomoção, como para fazer motocicletas ou coisas desse tipo, e mais são, de fato, a parte mais massiva da população brasileira. Então, não existe clima de já ganhou, mas tem sim o trabalho de coerência, de mostrar que o governo Bolsonaro foi muito ruim em boa parte daquilo que prometeu e não realizou, inclusive até coloca aqui, o que, que realmente um governo que se diz contra a corrupção fez como política pública para combater a corrupção no nosso país? Uma das preocupações, o senhor citou aí, é a abstenção. Especialmente uma preocupação, a pulga na orelha para Lula, né? Os analistas aí avaliando de que Bolsonaro pode ser beneficiado, porque essas pessoas têm dificuldade de locomoção e têm também medo, né? De ir para as urnas, dado a análise deles de que existe violência. Você concorda que a abstenção será maior entre os eleitores do Lula, Zé? Eu não diria isso, Rafael, mesmo porque hoje nós vivemos um clima de ampla democracia, né? Inclusive eu quero tranquilizar as pessoas, porque nós temos ouvido repetidas vezes essa mentira de que os apoiadores do presidente Bolsonaro são violentos. Isso é falso, gente. Eu quero que vocês fiquem bem tranquilos em relação a isso. O que eles fazem, às vezes, é pegar alguns fatos isolados e ressaltar e tentar generalizar. Mas a gente que participa das manifestações, o que a gente percebe ali são homens, mulheres, jovens, velhos, crianças, pessoas em cadeira de roda, manifestando com uma alegria contagiante em favor do seu país, vestindo verde e amarelo. Você não vê quebra-quebra, você não vê violência, agressão nenhuma nas nossas manifestações. Por outro lado, é histórico nas manifestações da esquerda no Brasil, quebra-quebra, queima de pneu, destruição de patrimônio, né? Então, há uma diferença muito grande. Na minha visão, violenta no Brasil é a esquerda. A direita é pacífica e ordeira. É esse o princípio que nós defendemos.